الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ويقول جل جلاله وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق صدق الله العظيم Respeitados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala prescreveu o Hajj como o quinto pilar do Islã. E no Surat Al-Imran, disse a todos os crentes: وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنْ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. Allah subhanahu wa ta'ala prescreveu a todas as pessoas, desde que tenham condições, deverão fazer o Hajj, deverão observar o ritual da peregrinação à casa sagrada de Allah subhanahu wa ta'ala. Estimados irmãos, por estes momentos, muitos dos nossos irmãos estão a preparar-se para viajar. Aqueles a quem Allah privilegiou e escolheu para poderem presenciar os rituais do Hajj deste ano, insha'Allah. Entretanto, estimados irmãos, este Hajj, o que é que significa para nós? Esta é uma viagem completamente diferente de qualquer outra viagem na face da terra. Mas o que é que o Hajj significa para nós? O Hajj, estimados irmãos, é um processo carregado de simbolismo. E o que nós precisamos fazer hoje é uma leitura atualizada, uma leitura completamente diferente do ritual do Hajj. Allah subhanahu wa ta'ala recorda-nos no Qur'an al-Karim, no Surat al-Hajj, quando diz o seguinte: وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. Estimados irmãos, queremos recordar aos nossos irmãos muçulmanos que o momento de khutba, estamos vedados de promover qualquer outro tipo de atividade que não seja escutar o khutbah. Nem mexer telefone, nem conversar, nem fazer outra coisa, senão escutarmos o khutbah. Porque a conversa durante o khutbah, enquanto o imam está no mimbar, invalida o Jum'ah. Este é um conselho para todos os irmãos que estão aqui dentro do masjid. Por favor, meus irmãos, vamos prestar atenção ao khutbah para não estragarmos o nosso Jum'ah.
Estes são ensinamentos elementares. Qualquer muçulmano deve estar ciente disto. Não é bom o imã está a dar khutba e nós estamos a conversar. Voltamos para a nossa questão, estimados irmãos. وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ. Recorda-te de quando nós indicamos Ibrahim o local da casa. Allah subhanahu wa ta'ala indicou a Nabi Ibrahim, indicou-lhe o local da casa do Kaaba. Alla tushrik bi shay'a, dizendo-lhe: não associes a mim qualquer outra coisa. وطهر بيتي للطائفين والقائمين, e purifica minha casa للطائفين, para os circundantes, والقائمين, e para aqueles que permanecem lá dentro da casa, والركع السجود, e para os genufletos e os que se prostram diante da casa. Então Ibrahim alayhi salam foi ordenado para purificar a casa para todos aqueles que frequentam esta casa, purificar do shirk. Mais tarde Ibrahim alayhi salam recebe uma ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ. Recorda-te de quando Ibrahim alayhi salam e seu filho erguiam os alicerces da casa, as fundações da casa. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ قَوَاعِدَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا. E eles diziam: Oh Allah, oh nosso Senhor, taqabbal minna, aceita de nós. Eles estão a fazer um trabalho de Allah e ao mesmo tempo estão a pedir para que Allah aceite o seu esforço. Porque nós podemos praticar as boas ações, mas Allah pode não aceitar. Então não basta só que pratiquemos as boas ações, mas é preciso que roguemos a Allah subhanahu wa ta'ala para que aceite esse nosso esforço. Nabi Ibrahim construiu a casa com a ajuda do seu filho, Nabi Ismail alayhi salam. Mais tarde recebeu a ordem: وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ. Chama as pessoas, convoca as pessoas para o Hajj. وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا. Então as pessoas virão mesmo caminhando, رِجَالًا, caminhando. وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. E virão também montadas por cima de todo tipo de transporte. As pessoas virão para visitar esta casa, para fazer hajj nesta casa. Mas Nabi Ibrahim depois pergunta: Ya Allah, eu com a idade que tenho, que forças tenho, que voz tenho para fazer chegar as pessoas? E Allah subhanahu wa ta'ala disse-lhe: Ya Ibrahim, você só tem que emitir a sua voz. Quem faz chegar a voz é Allah. Nabi Ibrahim subiu numa pequena elevação e disse, e gritou: Ya ayyuhan nasu, inna Allah qad kataba alaykum al-hajj fahujju. Ó pessoas, Allah prescreveu-vos o ritual do Hajj, venham para fazer Hajj. Desde aquela altura, desde aquele momento, estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala fez ecoar a voz de Nabi Ibrahim pelos tempos, pelas gerações e pelos séculos, até aos dias de hoje. Toda pessoa que vai fazer Hajj responde aquele chamamento e diz: Labbaik Allahumma Labbaik.
Oh Allah, eu atendo o teu chamamento, estou aqui para atender o teu chamamento. Essa é a razão do talbiya. Labbaik Allahumma labbaik. Estamos a responder o chamamento que Allah subhanahu wa ta'ala fez usando a boca de Ibrahim alayhi salam. Agora, estimados irmãos, voltamos para a questão com a qual eu iniciei. Qual é a leitura que nós precisamos fazer do Hajj? Porque o Hajj nestes últimos tempos está a transformar-se numa viagem puramente turística, numa viagem puramente comercial, em que as pessoas vão fazer Hajj, mas voltam do mesmo jeito como foram. Não mudam de comportamento, não mudam de visão, continuam com as mesmas enfermidades que levaram do seu país para aquele local sagrado. Voltam da mesma forma. Enquanto o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz num hadith: Al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima baynahuma wal-hajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa al-janna. O umra feito, até um umra a seguir, estamos a falar de dois umras. Quando a pessoa faz o umra até ir fazer o segundo umra, o Nabi alayhi salatu wassalam diz: Al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima baynahuma. Quando a pessoa faz umra hoje, depois no próximo ano vai fazer um outro umra, Allah subhanahu wa ta'ala transforma esse umra numa expiação dos pecados entre os dois umras. Isto é, entre o primeiro umra que fizeste e o segundo, aquilo que tiveres cometido entre os dois umras, Allah perdoa esses pecados. Wal-hajjul mabrur, e o hajj mabrur. Mabrur é uma palavra que vem do termo mubarak. Mabruk, mabrur. Isto é, o hajj abençoado. Não tem outra recompensa que não seja o Jannat. E é por essa razão que o Nabi alayhi salatu wassalam explica que quando a pessoa vai fazer Hajj, man hajja falam yarfuth walam yafsuq, aquele que fizer o Hajj, não cometer obscenidades, não cometer pecados, gritarias e por aí em diante, raja'a ka yawm waladathu ummuhu, volta com uma pureza igual à pureza que tinha no dia em que nasceu. Entretanto, voltamos para a mesma questão, estimados irmãos. O Hajj é um ritual carregado de simbolismo. Cada momento é um ensinamento. Eu não vou trazer aqui, por causa da escassez do tempo, todos aqueles momentos do ritual do Hajj. Mas também isso não nos impede de recordarmos alguns momentos importantes do Hajj. Estimados irmãos, recordem-se que em algum momento, quando a pessoa chega em Mecca, há um momento do Tawaf. Há um momento do Tawaf. E este Tawaf nos lembra uma coisa. Olhem para o universo, vão ver todos os planetas a girar em torno do Sol. Estão a fazer Tawaf. A nossa galáxia, o nosso sistema solar, está também num movimento giratório. Tawaf. Tudo no universo está num movimento giratório. Isso é Tawaf. E nós, muçulmanos, somos os únicos crentes na face da Terra que observamos este movimento observado pelo universo todo. Estamos em movimento de Tawaf.
que este movimento, em algum momento, os peregrinos vão beijar a pedra negra. Para quem não conseguir beijar, pelo menos de longe, acena com a sua mão. O que é que isto quer dizer? E aqui nos lembramos das palavras de Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, quando olhou para a pedra negra e disse assim: Wallahi inni la a'lamu annaka hajarun la tanfa wa la tadur. Juro por Allah que eu sei que tu és uma simples pedra, não beneficias nem prejudicas. Walaula anni ra'aytu rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam yuqabbiluk ma qabbaltuk. Se eu não tivesse visto o Nabi alayhi salatu wa salam a beijar-te, eu não te teria beijado também. O que é que isto significa na vida do muçulmano, estimados irmãos? Isto ensina-nos o conceito de obediência, tua'a, o conceito de obediência. No Islã, nós só seguimos os passos do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Quando o Nabi toma uma direção, nós também tomamos uma direção, mesmo que naquele momento não tenhamos a capacidade para compreender o porquê daquele movimento. Abdullah ibn Umar certa vez estava a caminhar, estava no seu camelo montado, então chegou num sítio onde havia um arbusto. Ele, quando chegou, obrigou que o camelo fizesse uma volta, depois prosseguiu. E as pessoas perguntaram: o que é isso que fizeste? Disse: certa vez vi o Nabi alayhi salatu wassalam montado no seu camelo, e quando chegou a este lugar, o camelo deu esta volta e foi-se embora. Agora não sei se foi iniciativa do Nabi ou foi simplesmente iniciativa do camelo, mas eu vi o Nabi a fazer e eu também estou a fazer. É assim que eles seguiam. Agora nós, não, primeiro temos que perceber a lógica. Quando não percebemos a lógica, não seguimos. Não é assim. Nabi alayhi salatu wassalam, ele é quem dá a voz de comando, estimados irmãos. Ele fez, nós vamos fazer. Nós não sabemos por que temos que beijar a pedra negra. Que benefícios isso tem? Não sabemos. Mas como o Nabi fez, nós também vamos fazer, porque confiamos neste homem no qual Allah também confiou. Nós estamos cientes de que este homem, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, não nos levará pelo caminho errado. Ele sempre vai nos conduzir para o caminho certo. Estimados irmãos, volto para a questão que eu coloquei, a questão do Hajj. Allah subhanahu wa ta'ala instituiu o Hajj para permitir o reencontro dos muçulmanos de todo o mundo uma vez por ano. Muçulmanos de diferentes raças, diferentes etnias, diferentes nacionalidades, diferentes cores, todos estes encontram-se num único lugar, onde ninguém é melhor do que ninguém. Todos debaixo da mesma bandeira, que é a bandeira do Islã. Os muçulmanos encontram-se lá. E para o vosso conhecimento, estimados irmãos, esta congregação dos muçulmanos, este ajuntamento dos muçulmanos, anualmente, no mesmo local, movidos por um objetivo comum, é o que amedronta o Ocidente. Só que o Ocidente já se apercebeu que nós estamos muito longe de explorar essa oportunidade que Allah nos dá. Por isso mesmo deixou de nos temer. Porque sabe que os muçulmanos vão para ali, vão cumprir com aqueles rituais e voltam, mas aquilo que é o espírito de Hajj, tudo fica lá. Já viram isso, estimados irmãos? O Nabi alayhi salatu wassalam, quando entrou em Mecca, quando conquistou Mecca, entrou com 10 mil homens. 10 mil homens.
pouco tempo depois, estes 10 mil homens conquistaram o mundo e divulgaram a mensagem do Islã. E hoje, quantos milhares de muçulmanos estão presentes em Meca? E o que é que conseguem mudar no mundo? É só fazermos essas comparações. Aqueles 10 mil homens, estimados irmãos, eram homens inteligentes e sabiam a razão de ser muçulmano, sabiam a razão do Hajj. Nós hoje cumprimos com o dini de forma mecânica, de forma maquinal. Aquilo parecemos uma máquina em que alguém vem, aciona o motor está a funcionar, parou. Não sabe por que é que funcionou, não sabe por que é que parou. Os primeiros muçulmanos não eram assim. Conheciam as prioridades, sabiam o que é que Allah requeria deles, sabiam que eram um povo portador de uma mensagem e que o mundo inteiro precisava dessa mensagem, e que esta mensagem baseia-se no Tawhid. E foi isso que Ibrahim alayhi salam incutiu nos seus filhos. Agora, muçulmanos de hoje, nós parece que temos alguma deficiência na compreensão da nossa mensagem, na compreensão do objetivo deste Islã. Então daí, basta a pessoa chegar na mesquita, cumprir só e voltar, já está. O resto já não lhe interessa. Não é possível, com muçulmanos destruídos espiritualmente desta forma, o Islã sair vitorioso. Não é possível. Há alguns anos atrás, até na tenra idade dos nossos avós, sabem disso muito bem. Nós aprendíamos em casa como se comportar dentro do masjid. Aprendíamos lá. Chegávamos na mesquita, né? A pessoa até tinha medo de deixar cair alguma sujidade do seu corpo, apanhava imediatamente e punha no bolso para ir deitar lá fora, porque já havia assimilado que não podia sujar a mesquita, era pecado. Hoje em dia é diferente. As pessoas aproveitam o Jum'ah para vir fazer pedicure e manicure na mesquita. E uma dessas questões, estimados irmãos, é isso que estávamos aqui a falar. Não é possível. O khutbah está aqui, estimados irmãos. Estamos a ver aqui irmãos a conversar em pleno khutbah. O que é que está a acontecer? Não estão a ouvir? Então é grave. O Nabi a.s. diz claramente, em pleno khutbah, você fica sentado a escutar, goste ou não goste, fica a escutar. Mas irmãos estão a conversar, neste momento estão a conversar. São esses que vão mudar o mundo? Duvido bastante. Se até aqui não percebemos os parâmetros do nosso dini, vamos perceber o Hajj, estimados irmãos? Digo isto com muita mágoa e profunda tristeza, porque não acontece só neste masjid. Em todas as nossas mesquitas, a tônica é a mesma. O barulho, as conversas, o imã está a dar khutba, outro está no celular. Está a dar khutba, outro está a conversar. Está... Estimados irmãos, é por isto que é importante aprendermos. Em cada masjid tem que haver aulas. As pessoas devem criar tempo para ir aprender. Estimados irmãos, isto é grave. Não estamos a falar de crianças. Daí que as pessoas vão fazer Hajj e voltam do mesmo jeito que foram. Não é possível. É muito triste isto. O Hajj, uma das coisas importantes que nós precisamos aprender com o Hajj é a união entre os muçulmanos.
E nós não estamos a aprender essa união. Não estamos. Por quê? Porque o DNA que nós recebemos, recebemos como uma transmissão genética. Só. Bem, meu pai era muçulmano, eu também sou muçulmano. Agora, por que é muçulmano, não sabe. Você pergunta o que é que você sabe do DNA. Algumas coisas, eu lembro-me até quando, nos anos em que eu ia à madraça. Já não vai à madraça, já não sabe nada. Como é que nós vamos defender um dini que nós próprios desconhecemos? Como é que vamos defender um dini que nós próprios violamos as suas normas? O que é que vamos dar aos outros? Vamos ensinar o quê? Quer dizer, aparece alguém hoje, quer abraçar o Islã. O que é que vamos lhe ensinar? Ele quer saber como é que devo me comportar no masjid. Na hora do khutbah, vamos lhe dizer, tens que ficar calado. Quando ele vira, se apanha, a mim mesmo estou a conversar. O que é que estamos a ensinar? Então, estimados irmãos, às vezes precisamos destas vacinas. São duras, mas precisamos ouvir. Para ver se podemos acordar. Há pessoas que, para acordarem, precisam de entrar na sala de reanimação, precisam de choque. Somos nós. Há pessoas apenas com soro, não sei o que, reanima tudo, mas nós precisamos de choque. Então, o Hajj, estimados irmãos, é um ritual muito grande. Falarmos do Hajj aqui, o tempo não seria suficiente, mas disto, acho que é suficiente. Rogamos a Allah subhanahu wa ta'ala que nos ajude, que Allah abra o nosso entendimento, que Allah subhanahu wa ta'ala nos faça entender este nosso din. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansur al-islam wa tu'izz al-muslimin. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.